Hoje, dia 8 de julho de 2020, já estamos ao ar mais uma vez com o nosso programa, trazendo as informações sobre o coronavírus. E olha, já estamos ao ar pelo Facebook da Unifimes, que é o arroba Centro Universitário de Mineiros. E vocês também podem seguir as nossas redes sociais pelo Instagram. Você entra no Instagram e digita Unifimes Oficial. E também pelo nosso canal no YouTube. Você entra no YouTube, youtube.com/UnifimesOficial. Se inscreva no nosso canal e já ativa o sininho de notificação para ficar recebendo todas as nossas informações diárias. E olha, já estamos ao ar também pelo Facebook dos nossos parceiros. Lembrando, caso você queira ser um de nossos parceiros que ficam passando aqui durante o programa, basta mandar um WhatsApp para a gente pelo 64 996957612. Lembrando, 996957612. Não tem custo nenhum, somos um programa sem fins lucrativos, apenas com o intuito de levar informação de qualidade até vocês, tá? E já como eu disse sobre os nossos parceiros, eles são o Mercadão da Eletrônica, o jornal O Positivo, Alto Taquari em Pauta, Rádio Cidade de Alto Araguaia, Prefeitura de Portelândia, Prefeitura de Santa Rita do Araguaia, Rádio Regional FM aqui de Mineiros, a Rádio Eldorado também aqui de Mineiros, o curso de Engenharia Ambiental e Sanitária aqui da Unifimes, o jornal A Tribuna Piraense, a Rádio Satélite, a página do delegado Dr. Cleverson lá de Costa Rica, a revista Celebridade de Iturama, lá em Minas Gerais, a Rádio Educativa de Alcinópolis, a página de provedor de internet da Usina Net, lá de Costa Rica, a Ideias Produções de Rondonópolis, Folha de Caiapônia, Prefeitura de Alcinópolis e também a Secretaria Municipal de Desenvolvimento de Alcinópolis. E a página Eu Conto Tudo, lá de Costa Rica, e o Observatório Covid da UFJ. Bom, essa semana a gente iniciou o nosso programa, segunda-feira, trazendo algumas informações sobre o coronavírus. E hoje nós também vamos trazer esses dados, já vai aparecer aí na tela para você, os números dos confirmados e dos óbitos aqui do Brasil, de Goiás e de algumas cidades aqui da nossa região. O Brasil ele já está com 1.668.589 casos confirmados. E já soma um total de 66.741 óbitos. Em Goiás, já somos 31.308 casos confirmados de Covid-19 e totalizando 701 óbitos, infelizmente. E aqui na nossa cidade, em Mineiros, já somos 778 casos confirmados e, infelizmente, já chegamos a 10 óbitos. E também temos alguns dados ali de Jataí, de Rio Verde e de Portelândia, caso você queira dar uma olhada. Esses dados foram colhidos agora pela manhã pelos sites oficiais, pelos Facebooks oficiais dos municípios e também pelo site oficial do Covid-19, que já é do próprio Ministério da Saúde, tá bom? Então a gente vai estar trazendo esses dados diariamente aqui para vocês, para mantê-los informados. Bom, e hoje a nossa entrevista é sobre economia. Vamos trazer aqui um bate-papo sobre os impactos e reflexos dessa área no tempo de pandemia. O nosso entrevistado de hoje é o Nilvan Domingos Barbosa. Bom dia, Nilvan, chega para cá. Bom dia, William. Bom dia, telespectadores aqui do canal da Unifimes. Está de parabéns, William, pelo canal informativo. Acho que está sendo um trabalho muito útil aqui nesse tempo de isolamento social. A informação que chega via web é o que está dando dinamismo à nossa sociedade e à nossa economia. Então, a informação é a base do sucesso dessa travessia, desse momento difícil que estamos vivenciando. Ivan, primeiramente agradecer você pela sua disponibilidade de estar aqui hoje pela manhã, nos concedendo essa entrevista. Fique à vontade para você falar um pouco sobre você para quem nos assiste. Bom, para quem está me vendo aqui pela primeira vez nesse canal, esse importante canal de comunicação que a Unifimes disponibilizou, é um reflexo da própria evolução do Centro Universitário de Mineiros, né? É uma conquista da sociedade mineirense, essa fundação
Então, eu sou um dos colaboradores dessa instituição. Por 13 anos fui o diretor de administração e planejamento. A gente iniciou aqui em 2002, quando esta instituição ainda estava assim, num estágio para entrar numa nova fase de modernização e expansão. Então, eu estou aqui 16 anos aqui nessa instituição e atualmente estou exercendo o trabalho de diretor de orçamento e planejamento da instituição. Então, o trabalho meu aqui é focado exatamente nessa parte da expansão e modernização para a gente conseguir levar essa instituição a mais pessoas, a mais municípios e atender um número maior de pessoas que necessitam da educação, que é o pilar do empoderamento e do afirmamento das pessoas como cidadão. Então, parabéns, William, parabéns, Unifimes, por disponibilizar esse canal. E aproveitem, galera, dessas pessoas que estão dando ótimas entrevistas aqui, levando conhecimento de altíssima gabarito para toda a sociedade. Isso é muito importante. Você só se constrói uma sociedade quando ela apropria do conhecimento e utiliza esse conhecimento para o seu dia a dia. Então, esse é o objetivo nosso, é a nossa função aqui dentro dessa instituição. E acredito que em breve será uma universidade e incorporará muito mais outros serviços à nossa sociedade. Principalmente a pesquisa, que é o que dá um ganho maior na nossa economia, é a pesquisa que agrega valor. Nilvan, você que está à frente de todo um planejamento, de economia, quais os setores mais impactados economicamente durante essa pandemia? Bom, William, essa pandemia ela pegou o mundo praticamente despreparado. Ficou evidenciado que a maioria dos países, principalmente os países capitalistas, em que não criou uma rede de proteção da sua sociedade, eles foram mais impactados. Haja um exemplo que é o maior país capitalista do mundo, que é os Estados Unidos, tem hoje é o epicentro, junto com o Brasil, principalmente o Brasil agora depois, mas primeiro os Estados Unidos, dessa pandemia. Por quê? Porque eles não criaram uma rede de proteção da sociedade. Então, lá não tem um sistema único de saúde, um sistema que atenda a todos os cidadãos. Então, esta pandemia, ela ficou evidenciado que o sistema capitalista, do modo que ele está sendo operacionalizado no mundo hoje, ele deixou a sociedade de menor poder aquisitivo, muito vulnerável. Haja visto que o maior número de contaminados e o maior número de mortes pelo coronavírus está sendo exatamente nos países mais ricos do planeta, que deveria, em tese, ser o contrário, considerando que houvesse uma rede de proteção. E os setores mais impactados exatamente são aqueles em que exige aglomeração. É o caso de escolas, você não pode, o vírus é tão contagioso que o isolamento social é necessário para conter o avanço dele. Então, a sociedade, ela teve que os países, né, tiveram que tomar medidas de isolamento social, ou seja, aquelas atividades, principalmente que há forte aglomeração, elas estão hoje praticamente paralisadas. É o caso dos eventos de shows, bares e restaurantes, escolas. Então, esses setores foram os mais atingidos no primeiro momento, sendo que as outras atividades econômicas de linha de produção, com escalonamento, observados as normas de segurança emitidas pelos órgãos de controle de saúde, a OMS, as secretarias municipais de saúde dos estados e dos municípios, estão permitindo que a maioria das atividades econômicas possam estar funcionando de forma escalonada e que não prolifere o vírus. Mas os setores mais atingidos são esses setores em que a parte presencial da atividade era fundamental. Mas o mundo está reaprendendo com essa pandemia, que muitas atividades poderiam ser feitas em home office ou feitas de casa, sem a presença física. Ô, Nilvan, hoje a gente já iniciou o nosso programa com perguntas que chegam das nossas redes sociais. Beleza. Aí, às vezes, as pessoas perguntam, o que eu tanto olho aqui, que a gente tem uma tela aqui na frente, onde positivo. As perguntas acabam chegando para mim. O professor Fábio Long aqui, ele está perguntando para você, se você fosse o ministro da Economia, o que faria para reverter essa crise?
Boa pergunta, meu amigo, professor, mestre Fábio Long, grande companheiro, grande professor, um dos baluartes aqui da nossa Unifimes. Um abraço, meu querido. Gostei da pergunta, professor Fábio. Eu acho que hoje, se nós pudéssemos estar dirigindo, vamos dizer, a nação numa medida de pandemia, em que há necessidade de você reduzir a atividade econômica, teríamos que entrar com a presença do Estado. Aí seria o Estado. O Estado, qual é a função do Estado? É promover o equilíbrio entre a sociedade, entre os vários setores da atividade econômica e a sociedade como um todo, principalmente na relação capital-trabalho. Como a atividade econômica foi reduzida em quase todos os setores da nossa economia, aí entra o Estado. Então, o que é que nós teríamos que fazer, que é o que já está fazendo em parte, que é o governo entrar e subsidiar essas pessoas, esses cidadãos ou essas atividades que estão temporariamente inativas, complementando com a renda, que foi o caso da renda emergencial que está hoje. São 100 milhões de brasileiros no cadastro único, sendo que 70 milhões são cidadãos comuns, desempregados ou que não têm uma renda, e 30 milhões de micro e pequenos empresários. Então, hoje nós temos no Brasil em torno de 100 milhões de brasileiros precisando desta ajuda. Então, não tem muito o que fazer. A atividade diminuiu, entra o Estado. Se não tem dinheiro, que a Casa da Moeda fabrique dinheiro. Banco Central. E depois, lá na frente, você vai, à medida que a produção for aumentando, você vai eliminando esses excessos monetários. Mas a principal atividade, a principal ação que deve ser feita é proteger os cidadãos, as pessoas e as famílias. Porque com essas medidas, nós poderemos estar economizando ou deixando de perder milhares de vidas de brasileiros. Hoje tem um estudo aqui em Goiás, que foi feito pela UFG, que fazendo um lockdown de 14 dias, parando, voltando à atividade 14, utilizando as metodologias de isolamento social, a gente deixa de perder 8 mil vidas. Então, esse lockdown, na verdade, a gente tem que ter em mente que ele é em função da vida. Qual que é o valor da vida? Aí cada município, cada estado e cada dirigente de cada país está dando a importância e o valor que se dá à vida. A vida ou o dinheiro ou o capital. Então, esse é o cheque que nós estamos hoje. Então, a primeira medida e a medida fundamental é proteger as famílias que estão em situação de vulnerabilidade, principalmente os pequenos e médios empresários que são mais vulneráveis nessa economia, e abrir linha de crédito. Ok, professor Fábio? Então, é isso aí, proteger os pequenos e médios, dando renda, criando uma renda mínima. Eu acho que o momento agora é muito importante para discutir a renda mínima permanente. Todo cidadão brasileiro, dentro do sistema capitalista, ele tem que ter uma renda mínima, trabalhando ou não. Isso é função do Estado. Onde você já se viu um sistema capitalista e um indivíduo sem capital? Então, é nesse sentido que acho que nós temos que criar um mundo mais solidário e mais humano. Acho que essa pandemia está nos ensinando isso. Olha, está chegando mais perguntas ali, ó, a Carol Rodrigues. Inclusive, deixar um adendo aqui, você falou desse lockdown que estamos passando agora, de sistema de 14 dias, e também com o fato de estar entrando férias dos alunos, tanto da rede municipal, estadual e também das universidades. Entra no nosso canal da Unifimes, do Instagram, que nós estamos deixando dicas para vocês lá, para estarem passando esse tempo agora. Segue lá, @unifimesoficial, e procura lá que estaremos deixando dicas para vocês passarem esse tempo, tá? E a pergunta da Carol, ela está falando o seguinte, o Uruguai foi um dos países que combateu o coronavírus justamente com essas medidas de intervenção do Estado com renda mínima para que as pessoas pudessem ficar em casa, certo, professor? Podemos dizer que foi uma boa medida de combate? Com certeza, Carol Rodrigues. Obrigado aí pela pergunta. Tá? Isso enriquece o debate. Eu acho que uma entrevista com a interação da comunidade é extremamente importante para a gente estabelecer um diálogo direto com a comunidade.
Eu entendo que a renda mínima é fundamental. O mundo, com essa pandemia, vem nos mostrar que esse sistema capitalista neoliberal, ele é excludente. Você deixa milhões de brasileiros fora do consumo, fora do conceito de visibilidade pelo consumo. Então, a renda mínima, ela é fundamental exatamente para que as pessoas sintam mais tranquilas de ficar em casa. Como é que você manda as pessoas para casa sem renda? Então, eu acredito que essa medida é uma das melhores que está se implantando hoje no mundo. Países mais adiantados, como a Alemanha, alguns países da Europa, já têm o programa de renda mínima adotado. No Brasil, o senador Eduardo Suplicy tem uma proposta há 15 anos parada no Senado sobre a questão da renda mínima. Então, acredito que o momento é extremamente adequado para se discutir a questão da renda mínima dentro do sistema capitalista neoliberal. Porque o sistema, ele é muito excludente, ele mostrou que é excludente e não muito solidário. Então, a solidariedade vai ser um dos pontos de partida. Eu acredito que a partir dessa pandemia vem nos mostrar que precisa ter um sistema mais solidário, mais humano e mais generoso entre as pessoas e entre os povos. Por isso precisamos trabalhar entrelaçados como irmãos, tanto a América, o Brasil, a América Latina, a América do Sul, como a Europa faz hoje. Então isso vem nos mostrar que precisamos estar unidos, que o planeta é um só. Se destruirmos o planeta, o meio ambiente, estamos destruindo o próprio sistema capitalista. Tanto é que hoje tem retaliações até sobre isso. Se você destrói o planeta, você destrói a sustentação do seu sistema. Renda mínima, já. Oh, e as perguntas estão chegando. Bom. A Evelise Martins Barbosa, ela está falando, parabéns, professor, grande mestre. Como que vai ficar o emprego pós-pandemia e as relações de trabalho? Bacana, Evelise, obrigado aí, tá, pela sua participação. É uma grande preocupação, tá, acho que de todos os brasileiros. Antes da pandemia, já tínhamos 12,5% da população econômica ativa do Brasil desempregada. O fenômeno do desemprego já era uma preocupação antes da pandemia. Com a redução da atividade econômica, mais de 1,5 milhão de novos postos de trabalho foram fechados em função da redução da atividade econômica pelo isolamento social. O que vai ocorrer? Após a pandemia, eu estou vendo que as empresas e as atividades econômicas vão ter que repensar os seus modos operantes, porque hoje veio nos mostrar que muitas atividades poderiam e podem ser feitas via virtual. O comércio virtual, antes da pandemia, ele estava em torno de 15%. Ele já está em torno de 25% das nossas atividades econômicas são feitas via internet. Todas as compras são feitas virtuais. Então, eu acredito que o emprego pós-pandemia, ele vai vir um pouco alterado. Muitas atividades mostram que não serão mais necessárias e outras, principalmente na questão digital, ela vai ser implementada. Porque hoje já tem 25% da nossa economia sendo desenvolvida via internet. Então, as pessoas que estão hoje aí desempregadas vão ter a oportunidade de exercer trabalhos, pequenos e médios trabalhos, de casa. Então, isso vai desenvolver o quê? Muitas habilidades e muitas atividades que antes só se faziam dentro de pequenas e médias empresas, e hoje cada indivíduo pode criar o seu próprio negócio. A gente podemos prever também implicações nas relações trabalhistas, né? Como que os trabalhos remotos, EAD e home office, os custos para essas empresas foram aumentados ou diminuídos? William, a tecnologia ela vem para diminuir custos. E assim foi e assim será. Antes você precisava de 100 pessoas para tocar uma lavoura de 1.000 hectares. Hoje, com 10% você, e muita tecnologia, você toca. Então, a tecnologia, a função da tecnologia é melhorar as condições de trabalho, aumentar a eficiência e a eficácia das nossas produções, e isso vai diminuindo o quê? O número de pessoas para desenvolver determinadas atividades. Só que isso tem um lado bom, você libera pessoas para desenvolver outros negócios.
Então, a tecnologia, ela não desemprega, ela modifica o modo de trabalho. Deixamos de fazer um trabalho mecânico e passamos a fazer um trabalho, ou, aliás, um trabalho manual e passamos a trabalhar um trabalho mecânico. Então, as relações de trabalho, por exemplo, educacionais, que antes você precisaria mobilizar uma enorme infraestrutura física, com o IAD você vai utilizar a infraestrutura física do próprio aluno. A casa dele vai ser a sala de aula. Então, não precisaria, em tese, desenvolver grandes empreendimentos físicos, exclusivos para reunir pessoas, para desenvolver uma atividade educacional. Só que hoje na Alemanha, eu tenho minha irmã que mora lá, a Zânia, acredito que ela está me ouvindo, que eu passei para ela que estaria falando aqui hoje. Zânia, um abraço aí na Alemanha, né, que já são 14h, né? Mas tudo bem. Lá o ensino é híbrido. Hoje a tendência é trabalhar híbrido. Que não, todas as atividades não podem ser totalmente não presenciais. Mas isso com certeza reduz custos. Com certeza. Eu preciso de menor investimento em infraestrutura física e mais investimento em software e inteligência artificial. E esse modus operandi, ele seria tão eficaz quanto o presencial? Isso é o que está sendo hoje medido. O Brasil, por exemplo, introduziu o IAD, o Sistema Ensino à Distância, e ficou muito tempo sem uma regulamentação e sem um acompanhamento do desempenho desses acadêmicos ou desses alunos que desenvolveram suas atividades 100% em IAD. O MEC hoje no Brasil, ele está pesquisando e tentando achar um modo de regulamentar ou de ferir esse rendimento, como existe do presencial. Então, o ensino AD no Brasil, ele é uma tendência. No mundial, ele já é híbrido. Na maior parte dos países, os sistemas educacionais são híbridos. Tem atividades escolares ou acadêmicas que não precisam ser desenvolvidas necessariamente dentro de salas de aula. Então, eu acredito, William, que a tendência é a gente ter esse sistema mais híbrido, porque a presença das pessoas e o contato, que faz parte também da educação e da nossa evolução como espécie, até para nós nos reconhecermos como pessoa e como irmãos. Então, eu acredito que a tendência é ter uma diminuição de custo e a eficiência do ensino totalmente presencial ou híbrido, eu acredito que a melhor forma é a híbrida, em que você utiliza tanto a parte educacional, em que haja o contato físico e social, quanto o intermediado pelas tecnologias. Você já introduz a pessoa para o mundo digital, sem perder o contato físico e humano, para a gente não nos distanciarmos muito e começarmos a não nos reconhecer como ser humano. Aí começa a desenvolver os preconceitos, porque nós não reconhecemos como irmão. Como é que começa o preconceito? Quando nós não conhecemos a nos reconhecer como espécie, como se eu fosse uma espécie diferente da sua, ou pela cor, ou pela sua origem, ou pela sua classe social. Então, eu acredito muito no ensino híbrido. Já coloquei alguns pareceres aqui sobre educação para o futuro, recomendando, entendendo que o híbrido seria a melhor forma da gente ter um ensino equilibrado e eficiente, sem perder a nossa origem de ser humano. Olha, e as perguntas estão chegando. Adriana Carvalho, ela está dizendo assim: nós temos visto que a maioria dos países estão reduzindo suas taxas de juros. Você acha que esse é o caminho a seguir para recuperar a economia mundial? Obrigado, Adriana Carvalho. Parabéns aí pela pergunta, muito boa pergunta, pertinente ao tema. O juro é uma extorsão, uma excrescência do sistema capitalista, iniciado lá na Idade Média, né, pela burguesia, em que quem tinha o excedente de capital passou a emprestar para quem não tinha e ganhar dinheiro sem trabalhar, sem fazer nada. Na verdade, o juro é um empréstimo de um capital voluntário para que outras pessoas exerçam as atividades econômicas e remuneram meu capital. Então, quando você tem um juro muito alto, você onera o quê? A produção, você onera a capacidade das pessoas ou das empresas de movimentar o seu negócio. Aos novos negócios. Como é que você vai para um negócio com juro alto?
Brasil está 2,25. Não é porque o governo quer, porque o mercado quer, porque a atividade econômica encolheu. Como é que você vai ter o juro alto se a atividade econômica está baixa? Então, hoje eu trouxe aqui que o governo tem uma linha de crédito na Caixa Econômica e para os pequenos e médios empresários, que o juro é de 2,25, é a taxa Selic, mais 1,25 ao ano. Então, isso o que que ocorre? Você vai pegar lá R$1 milhão, você vai pagar ali R$30 mil por ano. Nós vamos trocar o microfone aqui do nosso entrevistado. Deu um probleminha aqui. Acho que a pilha aqui está acabando. Não, mas a gente já vai resolver isso já. Obrigado. Aqui. Está ok, esse ok. O som aí. Aí, tá, tiveram pequenos problemas técnicos que acontecem durante o programa ao vivo. Mas pode continuar com o seu raciocínio. Tá ok aí o som? Tá sim. Beleza, aí, nosso operador de som ali está aqui, dando sinal que está tudo ok. Bacana. Então, só complementando a pergunta anterior, se a diminuição dos juros favorece a atividade econômica, sim, tá? A atividade econômica, ela vive de custo de financiamento de baixo custo. Por isso que temos o FIES, que é um programa de financiamento estudantil, que foi implantado pelos governos anteriores, em que a taxa de juros era 3,5% ao ano, 3% ao ano, porque é uma atividade em que você está formando profissionais para futuramente estar no mercado de trabalho, produzindo e pagando pelo custo do seu ensino a uma taxa bem razoável, para que não sacrifique a geração futura. Então, são programas de governo com taxas bem reduzidas para que você fomente a economia. O FIES é um deles. Esse taxa do PROEMP, que até eu trouxe aqui, que a Caixa liberou 3 bilhões para financiar os pequenos e médios empresários, né? Uma taxa Selic de juros de 2,25 mais 1,25, vai dar 3,75 ao ano. Então, são dinheiros que são subsidiados pelo próprio governo. Então, esse subsídio, o governo paga a diferença. A maior dificuldade é achar a garantia. Se o indivíduo já precisa de dinheiro para melhorar a sua atividade, é porque ele já está tecnicamente sem capital. Então, o que precisa melhorar é as garantias para captar esses investimentos, que é o que está ocorrendo hoje. Para isso, o governo está criando o chamado Fundo Garantidor, ou seja, você retém um percentual do que você vai emprestar aos pequenos e médios produtores ou comerciantes, e esse dinheiro ele fica para garantir até 85% dos empréstimos. Por isso que é dificuldade, a pessoa fala, não consigo dinheiro no banco privado. Banco privado, a finalidade dele é lucro, ele tem acionista por trás. Para cada $1 investido no Brasil, eles querem 3 de retorno, essa é a lógica. Se não tiver retorno, não vem. Então o governo faz esse papel. O papel social é do governo. E as garantias, quem tem que dar é o governo ou um fundo garantidor, para você não ficar correndo atrás de fiador. Quem quer ser fiador hoje, numa atividade de risco hoje? Tem que ser o governo. O governo é o papel fiador da sociedade. Bom, a gente está chegando ao final do nosso programa. Vamos encerrar aqui com uma pergunta. Agradecer já primeiramente, Nilvan, pela participação que você está aqui nos dando hoje, essa entrevista muito bacana. Nilvan, o Alexander Sassa Soares, ele está dizendo assim, Nilvan, você concorda que recuperamos a economia com mais vidas sendo salvas? Aí ele complementa ali, ó, pois tem a questão do desemprego agora com o lockdown, mas se a pessoa ficar em casa, isso sobrevive, futuramente ela poderá ajudar na economia? Com certeza, obrigado aí, o Alexander Sassa Soares. Pertinente a sua pergunta, é sinal que a sociedade mineirense está preocupada com o futuro. Isso é muito bacana, quando eu vejo essa quantidade de perguntas das pessoas interessadas no tema da economia, porque existe um dilema hoje muito grande. Trabalhar, preservar a vida, ou trabalhar e colocar em risco o maior número de vidas, ou ficar em casa e preservar vidas. Esse é o dilema. Todos os países entrou nesse dilema. Ficou em xeque, a economia global ficou em xeque. E agora? O que é que nós vamos fazer?
Ainda bem que a economia capitalista e a tecnologia permitiu que a humanidade, em 15 anos, nós produzíssemos mais riqueza do que o mundo todo produziu em 2.000 anos. Só para você ter uma ideia. O Brasil saiu em 2002 de 88 milhões de toneladas ano para 256 pela tecnologia, sem aumentar o espaço de área plantada. Então, a tecnologia ela possibilitou a gente ter esse ganho em escala. Então, isso permite o quê? Que haja uma distribuição da própria riqueza. Hoje só tem pobreza porque existe má distribuição de renda. Hoje, no Brasil, tem 58 bilionários aqui que têm uma fortuna de 179,8 bilhões, segundo a revista Forbes. Isso significa que 58 brasileiros têm a renda de 100 milhões de brasileiros, concentrada em 58 indivíduos. Olha só que absurdo que chega esse sistema altamente concentrador. Então, as pessoas hoje elas podem ficar em casa com a renda. Ninguém é programado para ser infeliz ou morrer antes do tempo. Então, eu acredito que com essas medidas que estão sendo poupadas vidas, com certeza, na hora que a pandemia passar ou ela entrar no estágio de equilíbrio, em que o sistema de saúde consiga tratar em tempo hábil todos aqueles que precisarem do tratamento, e que quando a economia estejam saudáveis e a economia volte a ter o seu dinamismo, que sempre teve, talvez com novos modos operantes, muitas atividades poderão ser feitas em home office. Hoje o delivery já é uma realidade muito forte na nossa economia e com certeza o mundo sairá melhor. Nilvan, acho que para a gente finalizar o nosso bate-papo aqui de hoje, eu queria que você deixasse aí, é possível prever um cenário pós-pandemia? Sim, nós economistas, nós, os sociólogos, os economistas, eu acredito que a nossa atividade ela busca entender o cenário o qual estamos vivenciando para a gente nos projetar o futuro. Então, isso é parte da nossa atividade econômica. Mas qualquer situação que você tem, você tem que analisá-la no primeiro momento, ver quais são as variáveis que podemos trabalhar com menor custo de vidas. Isso vai permitir o quê? A gente programar novas atividades e novos patamares quando a pandemia passar, como já teve outras crises. O Brasil saiu de uma Segunda Guerra Mundial em que houve 90 milhões de mortos e foi superada, superamos essas crises. Ficam muitos traumas, por isso que precisa, neste momento, a solidariedade é um fator fundamental e preponderante para a gente superar este momento. É a solidariedade entre as pessoas, entre os povos. Se trabalharmos solidários, com certeza sairemos mais fortes. E cada crise que teve, o mundo conseguiu se agrupar, se reorganizar para ter um mundo mais solidário. Então, eu acredito que no pós-pandemia, nós sairemos como pessoas melhores, se Deus quiser. Nilvan, muito obrigado pela sua participação aqui hoje, a disponibilidade de estar aqui dando esse bate-papo. Acho que se pudesse, a gente ficaria horas aqui falando sobre esse assunto, porque tema nós temos. E pergunta chegou bastante hoje aqui. Nilvan, muito obrigado. O espaço está aberto para você, quiser deixar as suas últimas palavras, alguma dica para quem nos assiste. Obrigado. Primeiro, agradecer a você, né, como nosso repórter aqui, um grande repórter, inclusive está se protagonizando como um mega repórter da nossa instituição, né? Obrigado pela Unifimes por estar ofertando esse espaço de debate e de bate-papos, né, em que dissemine o conhecimento e a informação e que seja interativo. Eu gosto dessa atividade bem interativa, em que a gente fala e as pessoas também participam. Isso é muito importante, acho que enriquece o debate e o conhecimento. O que eu quero deixar aqui como mensagem, não vou dizer final, porque a gente vai estar sempre aqui com mensagem desse bate-papo, e que continuamos, né, firmes, né, nessa jornada aí de atender a comunidade científica, né, e que em breve, com certeza, acredito que até setembro, possa já ter algum alívio nessa situação, e que ninguém vai ficar para trás. É todos mundos solidários, pegado um na mão do outro,
usar a máscara para proteger a sua vida e do próximo, isso é fundamental, a gente pensar que o que vale é a vida. A economia a gente recupera depois, mas é fundamental que o governo agora estenda a renda mínima pelo menos até dezembro. E nós temos condições, o mundo tem 10 trilhões de reservas cambiais, o Brasil tem 359 bilhões. Então, nós, dinheiro tem, recurso tem, recursos naturais nós temos. O que precisa é um equilíbrio entre as pessoas, a economia e o meio ambiente. Acho que fechou aí. Beleza? Nilvan, muito obrigado mais uma vez pela sua participação. Nós vamos encerrando hoje. Voltamos sexta-feira às 9 horas, horário de Brasília, aqui pelo Facebook da Unifimes, que é o @ Centro Universitário de Mineiros, e também pelo Facebook dos nossos parceiros. E lembrando, caso você queira ser um de nossos parceiros, que passou aqui durante todo o programa, basta você mandar um WhatsApp para a gente pelo 64 996957612. Não tem custo nenhum, nós somos um programa sem fins lucrativos, apenas com o intuito de levar esse tipo de informação de qualidade e seriedade para você que nos assiste, tá bom? Então fiquem todos com Deus, até sexta-feira.